Bom dia, Deus abençoe a todos vocês aí que estão nos assistindo em mais uma pescaria. Hoje viemos conhecer um lugar aqui bem visitado na nossa região, que é o Subaúma. Como sempre, né, me acompanhando aí, meu amigo Jones. Vamos ver se sai algum peixe aí para nós mostrar para vocês. Beleza? Deus abençoe e até mais. Eita, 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 agora sim entrou um aqui. Opa, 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 opa lá. Eita, Jesus. Show de bola, rapaziada. Roubalo de medida. Olha só que beleza. Se não escapava, ó. Charutou no canivete. Olha só. Pescaria tá difícil, mas graças a Deus saiu. Aí, rapaziada, 42. Tá na medida já. Como eu com o parceiro ali, nós vamos fazer um almoço ali na beira do barranco. Esse eu vou reservar pro frito, beleza? Ó, outro. Olha só. Outro peixe. Aí, ó, galera. Outro roubalinho. Charutou. Isso, no jig. Tá batendo, Jonas, isso aqui, ó. Batendo bastante. Jig Head. Camarãozinho do nosso amigo Thiago, TH Fish. Dá vida pra ele. Dá vida. Dá vida. Ó, galera. Entrou outro. Entrou outro. Ó, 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 que beleza. Ó, ó, ó. Outro roubalo, outro roubalo. Bonito, bonito, ó. Bonito, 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 bonito. Aê! Olha aí, galera. O camarãozinho do Thiago tá fazendo sucesso, ó. Que beleza. Outro peixe na medida. Olha, ó. Esse daqui também, galera, vou segurar pro frito também. Agora já dá pra gente comer tranquilo aqui. Um peixinho, ó. Eu e meu companheiro Jones ali, nós não trouxemos almoço. Hoje nós estávamos na opinião de comer um peixe fritinho na beira do rio. Trouxemos umas coisinhas tudo ali. E nós vamos fazer hoje. Daqui a pouco nós mostramos pra vocês também, beleza?
Falando pra você. Ó, entrou outro. Eita, beleza. Vem pra cá. Ó, charutou, cara. Camarãozinho do Thiago, olha. Rapaz, esse roxinho aqui, o pessoal usa direto ali, Iguape ali, ó. E eles recomendaram e é verdade, hein. Camarãozinho muito bom. Olha outro robalinho aí, galera, pra vocês. Rapaz, só que esse aqui machucou a guelra dele, gente. Olha lá. Olha aí, pode ver que ele tá sangrando. Isso aqui nós vai ter que segurar ele. Rapaz, poxa vida, isso ia pra vida agora, hein. Já pegamos o peixe do frito. Ó, galera, vamos segurar esse aqui. Se soltar ele vai morrer. Joguei bem em cima. Aí já segurou e enroscou. Ó, ó, na caída, Jones. Na caída pegou. Na caída, gente, nem trabalhei a isca. Caraca, velho. Olha, ó. Show de bola. Esse aqui vai pra vida. Nem trabalhei a isca. Na caída, o peixe bateu. Aí, ó, galera. Show de bola. Primeira vez pescando aqui no Subaúma. Olha. Legal. Já saiu já. Como que tá, Jones? Da hora. Beleza, rapaziada? Deus abençoe a todos vocês aí. Nós vamos ficando por aqui aí. Uma resenha abençoada aí por Deus. Deus abençoe a pescaria hoje.